2 dias. Tens que arranjar uma alternativa, senão ficas ali a morrer. Primeiro é uma vez, duas, não dá, terceiro, depois começa a analisar quando é que bota para baixo, é a melhor maneira. Isso é que anda para a frente. Ô Bruno, o que é que se passou, Bruno? Está muito quente, eu pensava que você ia bater os teus.